Olá, galera, amantes aí apaixonados por motocicletas. Hoje eu vou trazer aqui, vou fazer um vídeo mostrando para vocês algo impressionante que acontece muitas vezes na vida aí dos motoqueiros, né? As motos, muitas vezes acontece. Isso é óbvio acontecer, né? Que com o tempo há um desgaste das peças e, enfim, aparece alguma avaria na motocicleta. Essa, no caso, estava fumaçando, aquela fumaça branca, quando você liga pela manhã, sai aquele fumaceiro branco, né? E daí eu falei assim, bom, vou trocar, né, os retentores, retentor de válvula, já pra ver, tá bem ali, ó, retentor de válvula já foi trocado, de admissão, de escape foi trocado, beleza, né? Mas esse não era o grande problema. O problema é que essa motocicleta, além de estar fumando aquela fumaça branca quando a partida é pela manhã, lógico, o retentor de válvula estava ruim. Então, acredito eu que agora vai ser sanado o problema. Beleza. Então, o que que acontece? Ela estava fazendo um barulho como se estivesse batendo biela ou as válvulas mesmo, né? Sabe que é a batidinha de válvula, tem que regular e tal. Aí ela para a batida, mas não era isso. Eu quero mostrar para vocês o problema. Eu acelerava, parecendo que ela dava uma rajada, sabe? Uma rajada mesmo. Como se estivesse batendo viela, batendo válvula, enfim. Aí eu vou mostrar para vocês aí o que aconteceu. Fui fazer essa revisão sem tirar o cabeçote da moto, que tem uma técnica aí que nós fazemos, que nós trocamos, né, os retentores de válvula sem precisar mexer, desmontar em si. Só tiramos a tampinha, essa tampa, tiramos essa tampinha aqui na motocicleta mesmo, e nós trocamos sem precisar tirar, né, desmontar assim o cabeçote. Muito bem. E aí, o que aconteceu? Tirando aqui, vai que a corrente de comando, né, ela tem o guia e tem o tensor da corrente do comando de válvulas. O que aconteceu? Aí caiu lá embaixo. Tirando aqui, ela caiu. Quando eu fui tirar, caiu. O que aconteceu? Precisei abrir a tampa de baixo para mostrar para vocês. Aí tirei essa tampa, né? Que é a tampa aqui. Tampa aqui do. Poxa, tá bem durinho. Eu tirei essa tampa, tá? É onde que o tensor ele caiu lá embaixo. Eu tirei essa tampa para ver se conseguia tirar, não consegui. Então o que vai acontecer? Eu vou ter que tirar o volante, magneto para fazer esse serviço, tá? Mas como pôde essa peça cair? Como pôde essa peça cair, tá? Essa peça caiu por quê? Porque ela já estava quebrada. Então acredito eu que aquele barulho que estava fazendo, desejado, foi essa peça aqui que já estava quebrada. Ao tirar, né, ela caiu. Então foi necessário tirar essa tampa para poder tirar ela. Olha pra você ver, eu tive que desmontar praticamente a parte de cima tudinho para poder fazer o serviço. Eu tenho que desmontar isso aqui para tirar a peça que está quebrada, né? Esse aqui é o tensor da corrente de comando, né? Enfim, aconteceu que eu tive que tirar tudo para poder fazer esse serviço. Mas para o outro lado foi bom, que agora eu limpei tudo limpinho, né? Bonitinho. Vou trocar juntas, né? Limpei aqui também o pistão, né? Não vou trocar pistão, que não vai ser necessário. Vou trocar somente os anéis. E, enfim, vai ficar tudo muito bonitinho, muito beleza. Vai ficar excelente. Então, é o que acontece no dia a dia, né? Você vai fazer um serviço que é a troca dos anéis aqui, os anéis, e acabou é, acontecendo aquele imprevisto, não é? Mas foi muito bom, porque agora eu troco tudo, né? O guia da corrente e também o tensor da corrente, e vai ficar tudo novo, os anéis. Aí quando eu montar esse motor, ele vai ficar 100%, tá bom? Então, um grande abraço a todos vocês. Tá aí uma dica: quando tiver algum barulho na sua motocicleta, procura
no mecânico para ver, para que eu sanar o problema, para que não venha acontecer se você ter um problema maior. Eu poderia ter um problema maior com essa moto, ok? Então eu quero mostrar para vocês também essa bengala aqui, suspensão da frente. Tempos atrás estava com um vazamento muito grande, não é? Também já fiz, é tudo novo. Troquei retentor, troquei também o guarda-pó, né? Tá 100%, entendeu? Então é isso aí. Muitas vezes a gente quer pegar o veículo para poder estar só andando, não cuida assim de uma manutenção, de fazer uma revisão de vez em quando que é necessário. Aí então acontece problemas maiores na sua moto. No caso dessa aqui, poderia ter acontecido uma coisa pior, né? Mas graças a Deus que foi fazer um serviço, apareceu outro, agora a fastura fica 100%. Um grande abraço a todos e tá aí a dica. Apareceu um barulho, cuide-se, para que não te ocasione um problema maior na sua motocicleta, ok? Um grande abraço a todos.